Conforme eu falei, hoje vamos discutir um pouco mais de manejo e menos de epidemiologia do coronavírus. Mas eu não poderia deixar de me referir à globalização em tudo na nossa civilização, principalmente no século XXI. Esse imenso transporte aéreo que existe hoje de migração no mundo, seja para o ramo de negócio, seja para lazer, né, ou a trabalho, propicia muito o aparecimento de novas epidemias de tempos em tempos. Passado, a gente já teve isso aí no intervalo de 50 anos, e no século XXI, de 2000 para cá, pelo menos a cada 5, 7 anos, a gente tem uma novidade muito relacionada a vírus, obviamente, porque são os agentes mais comumente envolvidos em alta transmissibilidade. Essas três epidemias do século XXI, todas três respiratórias, todas três por coronavírus e todas três advindas de relação com vetor. A SARS, que foi a primeira, ela começou lá em 2002, 2003, e ela teve uma taxa de mortalidade de cerca de 9,6%, que hoje a gente tem uma mortalidade bem menor do que essa, e a razão específica é básica. Hoje a gente está melhor preparado no entendimento de medidas básicas de higiene pessoal e redução de transmissão por contato com isso, a gente reduz muito tanto a transmissão horizontal como disseminação epidemiológica. Cerca de 5, 7 anos depois, a gente teve a MERS, que foi também um coronavírus, né? A tipóide de coronavírus, esse MERS, Oriente Médio. Esse já foi uma epidemia que se restringiu ao Oriente Médio e chegou à Europa, uma mortalidade bem mais alta, um vírus muito mais virulento, e animais também com vírus. E, por fim, agora a gente chega no nCoV-19, que agora ele passou a ser chamado Covid-19, com uma mortalidade entre 2 e 2,3%. Esse número aqui já está defasado, porque ele muda diariamente. Isso aqui hoje já está em 80 mil casos, mais ou menos. Eu acho importante a gente reforçar, eu acho que na palestra anterior já foi discutido, o que é caso suspeito, o que é caso provável, caso confirmado, descartado ou excluído. Preenchendo critérios para caso suspeito, será febre e, pelo menos, um sinal ou sintoma respiratório, seja ele tosse, coriza, expectoração, e também viagem à área de transmissão cerca de 14 dias antes do aparecimento dos primeiros sintomas e não do dia em que procura a atenção à saúde. Esse é uma forma de conceituar o caso suspeito, e a outra é febre e pelo menos um sinal ou sintoma respiratório e um histórico de contato próximo. Esse contato próximo é um contato a menos de 2 metros, prolongado. Esse prolongado serve para esses dias e para outros, que seria cerca de 4 horas, com um caso suspeito de Covid-19, mais ou menos nos 14 dias antes do aparecimento dos primeiros sintomas. Então, entre o aparecimento de sintoma, devemos olhar para 2 semanas anteriores e observar se tem essa situação epidemiológica. Quem seriam, então, os casos prováveis? Depois de suspeito, os prováveis seriam aqueles suspeitos com resultado laboratorial inconclusivo. Então, ele fica como provável, mas não confirmado. O caso confirmado é aquele indivíduo que tem a confirmação laboratorial do Covid-19, independente de ter sinais e sintomas. O caso será descartado do ponto de vista epidemiológico na situação em que um caso suspeito tem um resultado laboratorial negativo para Covid-19 ou um resultado positivo para outros vírus respiratórios. E aí, esse caso é descartado. E o caso será excluído quando um caso que for notificado não se enquadrar nos critérios, ele então será retirado da base de dados para fins de contagem de aspectos epidemiológicos
doença. O diagnóstico se baseia em diagnóstico clínico, epidemiológico e laboratorial. Atualmente, no início de uma epidemia ou de um surto epidêmico, normalmente se usa também critérios laboratoriais para confirmar, para desenhar melhor o evento. Mas, como temos hoje para a síndrome gripal, ou mesmo para os quadros de suspeita de influenza, o único critério utilizado é clínico epidemiológico, mas neste momento inicial ainda vai ser utilizado o critério laboratorial para definir bem a característica clínica e a característica laboratorial ligada ao Covid-19. Esse diagrama foi retirado do protocolo do Ministério, do programa do Ministério. O que é importante? Aquilo que está citado lá como caso suspeito é uma pessoa que está com febre, e mais um critério epidemiológico, que é a viagem 14 dias antes dos primeiros sintomas, ou contato com pessoas sabidamente com um diagnóstico confirmado do Covid, certo? Ou então, aquele paciente que possa ter sido detectado somente laboratorialmente, ainda que sem nenhum sinal ou sintoma referente. A resposta à doença ela é amplamente variável. Em casos leves, a sua maioria, assim como influenza, como adenovírus e síndromes gripais comuns, podendo chegar até a síndrome de angústia respiratória grave. E as precauções também são muito semelhantes em uso de equipamentos de proteção individual, como luvas, óculos, máscara, gorro, uso de álcool gel, lavagem frequentemente das mãos, disposição de resíduos adequadamente e quarto privativo quando diagnosticado como caso suspeito. Os principais sinais e sintomas, os sintomas aqui, e alguns são sinais também, para vocês notarem com o diagnóstico diferencial o quanto que é muito semelhante. Então, a conclusão que eu diria desse slide é que não há uma forma absoluta de separar a síndrome gripal da influenza ou do Covid-19. A frequência dos sintomas é muito semelhante e são três, então, síndromes agudas febris. Frequentemente podem vir como tosse seca, aqui o influenza um pouco menos, os três com mialgia e aí a influenza um pouco mais, coriza um pouco mais para síndrome gripal e um pouco menos para influenza e Covid, expectoração também um pouco mais evidente na síndrome gripal e um pouco menos na influenza e Covid, a dificuldade respiratória mais em influenza e Covid do que numa síndrome gripal. A síndrome de angústia respiratória grave é mais comumente vista em influenza, até mais ainda do que Covid. E o óbito também tem sido relatado entre influenza e Covid. Por ora, a influenza em seu momento de surto teve maior óbito do que o Covid está tendo no seu momento de surto epidêmico. Portanto, se a gente for utilizar o critério clínico epidemiológico para essas três síndromes, desses três eventos, eu diria que o que vai fazer a diferença nisso aqui tudo não serão os sintomas que são semelhantes, sim, à história epidemiológica de ter tido contato com pessoa portadora do Covid ou se você teve uma viagem para a área onde há casos detectados cerca de 14 dias antes do seu sintoma. Então, a epidemiologia, em todo momento de surto, ela é primordial para definições de casos. Aqui não seria diferente. O espectro clínico desse foi um trabalho publicado com 138 casos lá da China, foi publicado na New England, e mostrou que, aqui já diz o trabalho que ele está sendo atualizado, então, à medida que tivermos maiores casuísticas de série de casos, a gente poderá estratificar melhor se há pequenas nuances ou não em relação à síndrome gripal e influenza, mas, de maneira geral, é uma doença febril, é 98,6%, cansaço e fadiga em quase 2/3 dos pacientes, tosse seca em quase 60%, e daqui para baixo, 39
anorexia, mialgia, dispneia, aqui entrando com peso, então esses aqui já não são tão frequentes assim, então ficaria como febre, tosse seca, cansaço ou fadiga. Muito semelhante assim do pau e a influenza. O diagnóstico laboratorial que procede que para a influenza, a gente atualmente só tem os sentinelas para a vigilância de vírus da influenza que está circulando no nosso meio tá? E para síndrome de angústia respiratória grave. No caso do corona, será feito coleta de material em todo caso suspeito, tanto para vírus como para o coronavírus, para então definir possíveis diferenças. Esse suave é muito semelhante àquele suave de orofaringe que fazemos para o vírus influenza. Seja, então, fluxo para atendimento de pacientes sob suspeita de SARS-CoV-2 ou suspeito de Covid, vamos dizer assim. Eu acho que é importantíssimo. Reconhecimento precoce na triagem clínica. Portanto, isso se aplica com os profissionais de saúde, que não são médicos, mas profissionais que atuam na área de saúde, para o reconhecimento precoce e imediato colocação do paciente numa área apropriada. O que é área apropriada? Se ele está coabitando com outros pacientes na recepção, que seja oferecida a máscara cirúrgica para ele, se ele for um sintomático respiratório, ou que ele tenha epidemiologia suspeita, e que seja comunicado a enfermagem de estratificação de risco e ao médico do plantão ou do atendimento para colocá-lo numa área privativa a fim de fazer uma análise se cabe ou não a definição de caso suspeito desse paciente. Então, para sintomático respiratório, essa triagem clínica é importante e ela se inicia nas recepções e não exatamente com o enfermeiro estratificador de risco. Essas medidas facilitadoras para a identificação de risco precoce e evitar a transmissão horizontal em áreas de assistência à saúde. Motivar profissionais de saúde até um alto grau de suspeita clínica, através de treinamentos emergenciais, no caso, a gente, graças a Deus, já tem um tempo razoável para se preparar, porque o pico que a gente deve ter desse evento está relacionado ao pico de vírus respiratório, que é a partir da 17ª semana do ano, então lá para meados de outono, meados de maio e início do inverno. Aplicar conjuntos de medidas simples, de perguntas na recepção dos pacientes, que é essa orientação através de educação continuada, que fez parte hoje da palestra para a população geral e outra na terça-feira que vem para orientação daquelas pessoas que lidam com profissionais em área de saúde, sinalização das áreas comuns, lembrando aos pacientes e profissionais sobre a questão do coronavírus e medidas mitigadoras para reduzir a transmissão horizontal e a promoção da higiene respiratória, como tossir na dobra do cotovelo e de mãos e uso da máscara cirúrgica durante o período de atendimento. Os EPIs é importantíssimo para precaução de contato, né? Seria luva e o avental, garantir medidas de higiene respiratória, oferecer a máscara cirúrgica para o paciente com suspeita de Covid, orientar a tosse espirra adequada, seja na dobra do cotovelo, isso parece tão simples, né? E é muito simples, mas esse é um grande divisor de água para o aerossol que pode gerar. Mas são as gotículas que podem gerar dispersão no ar e fazer contaminação de pessoas próximas. Realização da higiene das mãos após contato com secreção de vias aéreas. E a efetividade desses EPIs vai depender muito de suprimento, treinamento e higienização de mãos. Não adianta termos o EPI e depois a gente, em não fazer a higienização das mãos, a gente tocar no EPI, tocar nas superfícies, porque aí essas mãos estarão transmitindo. Esse fluxograma está disponível no fluxograma do Ministério da Saúde, eu trago ele só para demonstrar, ele não está muito fácil de acompanhar, né, num slide desse, mas é como conduzir a triagem para casos leves e para casos graves.
Nos casos leves, provavelmente eles serão atendidos numa unidade básica de saúde ou uma unidade de atendimento de urgência, que são as UPAs, seriam avaliados por equipe e provavelmente recebendo alta para seu domicílio. Nos pacientes graves, então, esse paciente deve ser referenciado por unidades hospitalares referência. E aí, toda uma orientação durante o transporte, para essa equipe de saúde envolvida precisa estar adequadamente treinada. E a orientação para o domicílio também está no protocolo do Ministério, disponível para todo mundo, como fazer, como proceder dentro de casa com familiares, com pessoas de caso suspeito, leve que volte para sua casa. Durante o atendimento, o que eu diria que é importante? São medidas de suporte, são medidas de monitoramento não invasivo dos sinais vitais, que é medida de pressão arterial, frequência cardíaca, frequência respiratória e saturação de O2, para garantir que esse caso se encaixa como um caso leve e não de síndrome de insuficiência respiratória aguda, grave ou não. Acesso periférico na unidade de atendimento de urgência, caso você reconheça que precise referenciá-lo, ou caso você reconheça de um atendimento e não precisa de internação, né? Até que você proceda à metodologia de diagnóstico. Oxigenoterapia sob cateter nasal ou vasocavina mante, no caso de você reconhecer necessidade, e aí esse paciente já preenche os critérios para ser transportado para uma unidade de referência. A introdução do antiviral, dosefamivir, e ou terapia de microbiana, caso você consiga entender que caiba, por conta de o diferencial principal que tem o coronavírus, o Covid-19, é com a influenza A e B, que circula muito mais frequentemente no nosso ambiente e durante o nosso momento epidemiológico de síndromes respiratórias. Esse, o oseltamivir pode coibir a influenza, mas não o coronavírus, ele não tem nenhuma ação. Aqui, só estou ressaltando porque cabe o diagnóstico diferencial e muitas vezes, só pensando no coronavírus, a gente não reconhece as necessidades de tratar a influenza A e B. A terapia de microbiana aqui está colocada porque muitas vezes eu estou diante de um evento bacteriano após um evento viral e, ao pensar também coronavírus, não me atentar para eventuais infecções bacterianas durante esse evento agudo respiratório. A coleta do material biológico principal e primordial, unicamente necessário, é suave de garganta. Não há sorologias, não há vacinas, portanto, o diagnóstico está todo centrado, como a gente faz diagnóstico de influenza, através do suave de garganta. Raios trajetórios, quando o paciente apresentar algum sintoma respiratório mais proeminente, que seria alteração aqui nesses sinais vitais respiratórios, e aí caberia aqui um raio trajetório, se houver disponível, então transferência para uma unidade de transferência para a realização das imagens, seja raio trajetórias ou que seja tórax, com isso já, né, decidido em casos respiratórios de sete. Avaliação contínua dos parâmetros respiratórios para avaliar risco, né? Esse paciente pode estar em risco de evolução? Sim, não é a sua maioria, mas se você não observar esses parâmetros de sinal vital, você não reconhece a mudança. E eu diria que essa mudança pode ser observada, cada unidade vai estabelecer a que intervalo de horário serão realizados os sinais vitais, mas o que eu quero deixar no detalhe é que essa avaliação contínua, regular desses sinais vitais pode determinar se você dispensa o paciente para casa, se você pede transferência para uma unidade de referência. Isso basicamente vai acontecer nas UPAs e nas unidades básicas de saúde. Quais ações de segurança no cuidado ao paciente, seja ele quem for, o motorista da ambulância, a circulante que leve o paciente, esse profissional de saúde presta serviço, vai usar uma capa limpa, não necessita que seja estéril, pode ser descartável, usar luvas de procedimento, sempre colocando-as por último e retirando-as primeiro após o atendimento do paciente.
utilizar preferencialmente a máscara N95 para o atendimento do caso suspeito, não há naquele paciente que não foi avaliado ainda pela estratificação de risco ao médico, a gente oferece máscara cirúrgica. Depois que ele se torna para nós um caso suspeito, então, o profissional de saúde vai usar preferencialmente a máscara N95 e, na sua impossibilidade, ele vai usar a máscara cirúrgica para atendimento a esse paciente. Usar um equipamento descartável de uso único ou dedicado, como a gente faz em unidade terapia intensiva, e devem ser desinfetados com solução hidroalcoólica. Evitar tocar com as suas mãos, os olhos, o nariz e a boca, com essas mãos potencialmente contaminadas, portanto, a higienização com álcool gel, despeito de ter retirado as luvas, se faz importante como medida dominante. E evitar movimentações necessárias de pacientes no setor. Isso se estende a familiares, visitantes e acompanhantes. Então, evitar a movimentação não é isolamento pleno e restrição completa, mas é uma coerção de grande circulação de pessoas com o objetivo de biossegurança para quem está vulnerável, ou seja, o não infectado pelo Covid. O que você pode fazer para você evitar, mesmo que você possa estar tendo contato e não sabe, certo? Pode ser um ônibus, pode ser numa unidade básica de saúde para um atendimento e que vai que depois alguém descobriu o quê. Então, com essa ideia, antes que o pânico se espalhe, é preciso que a gente entenda que as medidas são básicas. Lavagem de mãos com água e sabão, desinfecção com álcool gel, resolve. Então, higienize suas mãos com frequência antes de consumir alimentos, manipular os olhos, nariz e boca. Evite fazer isso. Use a dobra do cotovelo ao tossir ou respirar. Não compartilhe os objetos do pessoal. É muito óbvio, pessoal. Tudo isso aqui é praticamente gratuito. Facilite a ventilação do ambiente, permitindo a corrente de convecção, que é a corrente que vai num sentido só e não fica circulando dentro do ambiente. Mantenha distância de pelo menos 1 metro de pessoas que estão apresentando sinais ou sintomas de infecção respiratória, como fazemos para resfriado comum com crianças, com idosos, com recém-nascidos, com coriza, dor de garganta associada a uma febre. Se apresentar sintomas respiratórios, como tosse, coriza, dor de garganta e febre, procure de imediato uma unidade de saúde, colabore utilizando a máscara de proteção assim que você chegar na unidade, para a referência de onde a gente vê isso, o protocolo do Ministério da Saúde, os programas e recomendações da Anvisa, os boletins epidemiológicos do Ministério de 2, e eles são parte, e com isso eu finalizo minha apresentação. Muito obrigada.